Com tantos anúncios de jogos que o Game Pass vem tendo esse ano, algumas pessoas podem ter não se lembrado de outros que foram anunciados há tempos atrás. Entre um anúncio e outro, algum jogo pode ter passado desapercebido para você. E a intenção aqui do canal é fazer você lembrar de pelo menos quase todos eles. Com novos mundos para você explorar, explosões de pixels na sua cabeça, ideias criativas que vão provocar em você novas experiências. E levar até você jogos interessantíssimos para você experimentar no seu Xbox. Vamos começando com um jogo muito interessante, Replaced, um jogo com temática retro, pixelada, mas com uma arte sensacional. Com uma explosão de pixels iluminados diante de uma cidade que beira o caos, você vai ter uma aventura retrofuturista para você, onde você vai ter uma inteligência artificial presa a um corpo humano. Diante disso, você vai ter que investigar a corporação criminosa que está por trás de tudo isso. O jogo vai oferecer para você um combate fluido e cinemáticas de cair o queixo. Então se liga em Replaced, que vai ser lançado ainda esse ano de 2024. Imagine 33 jogadores em um jogo cooperativo de roguelike de ação. Pois é, esse é um dos jogos que chamou muito a minha atenção porque tem até uma estética parecida com Hades. A Thunder Lotus Games anunciou 33 Mortals para o Game Pass. O jogo vai chegar Day One para você e você vai ser uma alma amaldiçoada indo contra o julgamento final de Deus. Se liga nessa história. O jogo ainda não possui a sua data de lançamento, mas chega ainda esse ano de 2024. Imagine você criar clones de si mesmo para você sobreviver. Pois é, essa é a ideia de The Alters, bem maluca, né, mitológico? Nesse jogo de sobrevivência de ficção científica, você vai precisar de ajuda de versões alternativas de você mesmo para você sobreviver após colidir num planeta estranho. O jogo possui gráficos sensacionais e chamou a atenção de muita gente. Só que tem um porém, cada versão sua vai ter um aspecto diferente que você vai ter que lidar com decisões e também relacionamentos. Então se liga em The Alters, que vai chegar no seu Game Pass. Obstacles on the outside. Internal tensions that could prove to be even more dangerous. And with a ticking clock of the deathly sun behind our backs, the only way home is to press forward. Imagine você gerenciar uma cidade que beira o crime, onde você tem que tomar decisões que impactam diretamente na população. Frostpunk 2 é um dos jogos que também chama atenção e que chega no Game Pass. O jogo promete testar altos níveis de estresse do jogador, pois cada habitante ali vai ter uma história. E o crime na cidade não tá muito fácil não, mitológico. Então tem essa, tem que resolver os crimes, além de tomar decisões políticas e evoluir a sua cidade. E depois de tudo isso, vai ter que lidar com uma ameaça mortal da natureza, a nevasca que assola essa cidade. Stuart, did you hear that? The city. The city was not. Um
um jogo que é artisticamente bonito, porém desafiador. Esse é Vaporworld Over the Mind. O jogo é recheado de mistérios e um clima sombrio e traz para você um combate fluido, onde você é um garoto que perdeu a sua memória e está perdido ao meio de seus sonhos nesse clima tão sombrio e com chefes desafiadores. Portanto, use suas habilidades, use furtividade e muito mais nesse jogo que promete para o Game Pass. Esse jogo me chamou muita atenção porque ele é um FPS muito frenético, um FPS de corrida solo para um jogador single player e que promete uma ação desenfreada. Você é um assassino do inferno no jogo e a sua única chance de chegar ao paraíso é derrotar os inimigos que estão à sua frente. O jogo também vai te oferecer diversas habilidades para você ter com seu personagem. Para quem curte uma animação à la Persona, vai gostar bastante desse jogo. Apesar de ser em primeira pessoa, o jogo promete ser bem promissor para o Game Pass. Kill or be killed. You won't last long if you can't rely on yourself. God's judgment has nothing to do with it. Um deserto pós-apocalíptico, mechas gigantes em um combate de tiro em hack and slash. É um mecanismo bem interessante aí para um jogo que vai chegar Day One no Game Pass. Eu tô falando de Bounty Star, um jogo de ação e construção e evolução de base. É isso aí mesmo, mitológico. Nesse jogo, além das batalhas que você vai ter que também cozinhar alimentos, cultivá-los, fabricar munições e combustível para o seu combate. Parece ser uma proposta bem interessante, né? O jogo ainda não tem data de lançamento, mas chega esse ano no Game Pass. Trazendo uma ação furtiva em terceira pessoa em um combate recheado de magias, você vai ter um jogo de ação e espionagem em Sleight of Hand. Nesse jogo, você vai entrar furtivamente numa cidade e vai ter que lidar com um antigo clã de bruxas que utilizam um baralho de cartas amaldiçoados. Você vai contar também com habilidades especiais nesse combate. Porém, você não pode chegar tão perto dos inimigos. Tudo é na base da furtividade. Misturando o estilo de ação com o deck builder, você terá que escolher a sua carta para fazer a magia certa contra o seu inimigo. Not tonight, boys. If the coven wants to play, they'll have to play dirty. E por último, um mundo aberto para você explorar com diferentes ecossistemas e com criaturas para você resgatá-las e ajudar a salvar o planeta de uma infecção letal. Essa é a premissa de Creatures of Ava. Basicamente, nesse jogo você vai ter a sua flauta para você capturar essas criaturas e derrotar inimigos. São mais de 20 criaturas e mais de 4 ecossistemas distintos. Com uma estética colorida, você vai contar com uma aventura recheada de curiosidades e mistérios. Creatures of Ava ainda não tem sua data de lançamento, mas vai ser lançado esse ano de 2024 no Game Pass. E aí, mitológico, você sabia de todos esses jogos que eu comentei aqui pra você? Comenta aqui embaixo jogos que você não estava sabendo que vão chegar no Game Pass. Pra mim, todos esses jogos são bem interessantes e podem agradar diferentes públicos. Lembre-se que o Game Pass tem mais de 30 milhões de assinantes e tem que oferecer diferentes tipos de estilos de jogos para os jogadores. Eu vou ficando por aqui, não se esqueça de deixar o seu like e, é claro, fique em paz. Felicidade sempre, falou!
I will not let us fade away. It's not a price I wanna pay, and it's not too late. No, we lost our purpose, chasing all that surplus. You were all that I need. I feel that we can break free. We can still go back there to a place with no cares. We can turn this ship around. We can turn this ship around. All the way back home. Chasing all that we do not have. Chasing all that we don't have. Chasing all that. Could be ourselves, didn't have much, but nevertheless, we were true to each other.